Olá pessoal, o objetivo desse vídeo é mostrar para vocês como elaborar o plano de gerenciamento de projetos utilizando a ferramenta Dot Project Plus. O foco de hoje então é no planejamento de escopo utilizando a ferramenta Dot Project Plus. Temos aqui então o processo que nos orienta quais atividades a gente precisa seguir em sequência. Então, a partir do termo de abertura de projeto autorizado, temos o nosso projeto já no status de planejamento, aonde a gente vai então para o planejamento de escopo. Lá no planejamento de escopo, então, aqui no menu Planejamento e Monitoramento, a gente tem então na aba Atividades, no menu Atividades, a gente vai ter então a criação da nossa EAP, a nossa estrutura analítica do projeto, que descreve de forma geral todo o trabalho que vai ser executado do projeto, organizado de forma hierárquica pelos resultados ou fases do projeto até chegarmos no nível mais baixo, que é o pacote de trabalho. A gente vai então, inicialmente, para elaborar a declaração do escopo, a gente vai precisar criar o primeiro item da EAP, o item maior, o mais alto nível, que pode ser o nome do projeto ou o título do projeto, aonde a gente vai criar esse item primeiro e clicando com o direito, então a gente vai abrir esse menu pop-up, aonde a gente tem a funcionalidade de declaração do escopo. Ao clicar em declaração de escopo, vai abrir essa interface para então inserirmos a declaração do escopo no nosso projeto, colocando então todo o trabalho que vai ser executado e quais são os limites desse trabalho, certo? Então, clicando com o botão direito, a gente tem abertura dessa opção para registrar a declaração de todo o escopo. O botão de salvar, obviamente, vai salvar todas as alterações que foram elaboradas para a declaração do escopo. Após isso, então, após a declaração do escopo realizada, a gente vai elaborar a EAP, a estrutura analítica do projeto. Seguindo na mesma interface de atividades, a gente vai ter então a elaboração dessa estrutura hierárquica, certo? A gente tem então o primeiro nível aqui, que é o nome e título do nosso projeto. Utilizando então o botão direito, a gente vai adicionando novos itens, certo? Novos itens, sempre na estrutura hierárquica aqui. Então a gente tem como item principal o sistema para pizzaria, item 1.1 dentro do item 1, que é a gerência de projetos. Temos aqui dentro do item 1.1 o item 1.1.1, que é o plano de gerenciamento de projetos, e ainda dentro do 1.1 a gente tem o item 1.1.2. E assim a gente pode adicionando novos itens para a nossa IAP, decompondo ele de forma hierárquica, colocando esses itens dentro de outro item ou até criando outros itens aqui abaixo, certo? Podemos utilizar essas setinhas para readequar, reorganizar os itens da nossa EAP, podendo editá-lo, excluí-lo também, certo? Então, para criar a nossa EAP, a estrutura analítica do projeto, é essas funcionalidades básicas. Após criar a EAP, a gente vai criar o dicionário da EAP, que é aquele documento que nos dá informações mais detalhadas sobre o que vai ser gerado em cada item da EAP, o que cada item da EAP corresponde. Então, ainda aqui na mesma interface de atividades, na nossa EAP, a gente vai clicar em cada item de EAP e vai na funcionalidade de dicionário. Essa funcionalidade de dicionário, acessada com um clique com o botão direito do mouse no item de EAP, vai nos abrir essa interface, aonde a gente vai então descrever de forma detalhada, explicando o que corresponde cada item da nossa estrutura analítica do projeto, certo? Planejamento de escopo é isso, até a próxima.